Marias, rodada em rosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar essa barra pra gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra quer gostar de você. Yeah.